Fala galera, beleza? Aqui é Rodrigo Gold de novo e hoje vou comentar sobre o filme que tá todo mundo falando, que é Pantera Negra. Bora lá! Pessoal, ontem fui conferir o filme do Pantera Negra, que tá todo mundo falando. Fui com esse pessoal aqui, ó. Tá tudo lá, uma noite gostosa com a galera inteira. Batemos um papo legal. E Pantera Negra, galera, pra quem não sabe, foi apresentado pra nós esse personagem no cinema em Guerra Civil. Não, adaptação mais ou menos dessa HQ que eu tenho em mãos aqui. Aí foi apresentado no filme, né? Foi apresentado no filme Guerra Civil. Onde o seu pai, o T'Challa, vai nas Nações Unidas lá e acaba sofrendo um atentado terrorista e acaba morrendo. Isso não viu no filme, né? E ele acaba tendo que assumir o novo trono de Wakanda, né? Wakanda, no começo do filme do Pantera Negra, pode ter alguns spoilers aqui, galera. Se não quiser ver esse vídeo, você confere outros milhares que tem no YouTube aí. Ou vá lá no cinema e volta a ver esse vídeo aqui. Então, Wakanda, originalmente, no começo do filme, mostra o Vibranium. O Vibranium é um material fictício, né? Que foi criado pela Marvel. E o Wakanda também é um país fictício. Fictício. Esse Vibranium cai na Terra e acaba dando origem a Wakanda, né? Wakanda que fica na África, né? Tem esse material lá. E de lá, Wakanda tem uma prosperidade muito grande. Então, tem cinco tribos lá, né? Eles falam no mesmo filme que tem cinco tribos e eles guerrearam até que do solo, com o Vibranium, começou a surgir novas plantas místicas e tudo mais. E com uma dessas plantas, ele acaba fazendo usando essa erva para adquirir poderes. E nisso hoje se origina. Tem a origem do primeiro Pantera Negra. Pois então, daí tem cinco tribos e toda vez que tem uma sucessão ao trono, eles têm uma votação, uma luta, ver quem quer disputar o trono para se manter o novo, para se ter o novo Pantera Negra, né? E no filme é bem isso que acontece. Morre-se o rei em Guerra Civil. O nosso T'Challa volta para sua terra de origem para poder assumir o trono, ver quem quer lutar com ele para poder, enfim, ser o rei de Wakanda. Nesse filme temos os dois vilões lá, o Garra Sônica e o Killmonger, se eu não estiver falando errado, Killmonger, creio eu. E o Garra Sônica, magistralmente atuado pelo Andy Serkis, ele é um bucha de canhão. É um grande ator, tudo, mas ele é só um vilãozinho escada para o Killmonger. Então temos o T'Challa enfrentando esses personagens aí por vingança. Geralmente é sempre por vingança, né? A maioria dos filmes é tudo por vingança. E para ter esse embate mais para frente do filme, o Pantera Negra tem que perder seus poderes para poder duelar de igual para igual com quem está querendo assumir o trono. Galera, o filme é bem legal, os efeitos são legais também. Todo mundo reclamou assim: ah, o CG não tá tão legal porque tem cenas disso. Galera, CG, cara, CG não tem muito o que fugir. Você tem que desligar a cabeça e falar: não, beleza, bora lá. Eu achei legal. Tem a Dora Milaje, se não estiver enganado, que uma delas é a Michonne de Walking Dead, a atriz. Tá perfeita nesse papel aí. Papel de guerreira, cara. Ela já é guerreira no The Walking Dead, então não foge muito disso aí. Achei legal, é a guarda pessoal do rei. Ela manda muito bem. Temos também a irmã dele. Vou colocar ela na tela, o nome dela aí também. Ela é mais um alívio cômico. Então, e também ela é que pega e mexe nessa parte tecnológica do Wakanda lá. Temos o Vibranium, que reveste a armadura do Pantera Negra, e também
é a que é usada no escudo no cinema do Capitão América. O Vibranium, todo mundo já conhece, é uma liga que veio do espaço, né? Então essa que é a fonte de riqueza do Wakanda, né? E é um país que fica escondido das outras nações. As outras nações não sabem que o Wakanda é um expoente tecnológico foda, galera. Então ela fica se isolada para poder se manter segura, vamos dizer assim. Só que no decorrer do filme, o rei T'Challa vai vendo que eles precisam algo mais. Aí entra na parte que todo mundo tá gostando e tá comentando, que é a parte política do filme. É, a parte política do filme é mais focada, logicamente, pro lado americano, com nós vamos vendo aí os casos do Donald Trump e tudo mais, barreiras e tudo mais. Todo mundo já ouviu isso daí. Então ele pega pesado nessa parte aí no filme. É, eu sou um pouco leigo nessa parte de política, mas o que a turma comenta bastante, eu acho que tem fundamento sim. Eu acho que é uma visão muito clara do que os povos, tanto os Estados Unidos declaram, como o resto geral, tem que pensar e não construir barreiras, como até o rei fala no filme lá. Galera, o filme é legal, recomendo muito. Um adendo que o Pantera Negra, ele nas HQs também, uma curiosidade, quem sabe no futuro, que agora com a aquisição da Fox e os X-Men pode me trazer, é que ele foi casado com a Tempestade, a Aurora nos quadrinhos. Então, quem sabe, futuramente, uma dessas tribos aí, os caras podem focar a Tempestade, quem sabe fazer uma ponte aí, né? Galera, um personagem legal. Se eu não estiver enganado, acho que é o primeiro herói negro da Marvel. Depois veio os outros, né? Falcão, ou Punho de Ferro, Luke Cage, nossa, beleza, Punho de Ferro, nada a ver. Luke Cage. E tantos outros, né, que surgiram depois aí. Galera, uma ótima indicação. Curtam o filme, né? Que é muito legal, vale muito a pena. E, galera, se gostou desse vídeo, um vídeo só de indicação. Espero que tenham gostado. Curtam o vídeo, assinem o canal, um abraço.